essa coisa não vira, mas oi, Senta aqui, ó. Aí a Marina também ajuda. A Marina também ajuda. Eu sou doente, salva linda, linda. Ó, a Maria Luísa Mana também vai ajudar. Não, olha pra mim, olha pra mim. Vamos cantar ai, ai, ai. Ai, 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 assim você matou o papai. Ai, ai, essa Marina. ai, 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 ai. Marina, vamos cantar ai, ai? Ai, Ai, ai. não, Vamos cantar beijo. Vamos cantar